Bacana mesmo. E gente, então a gente vai entrar no mundo bacana. Que ó. Também não tem minha casa. Cuida! Eu sou de pioneta. Entrou? Eu já olhando assim aqui. Eu já sei bem que a gente olhou. Olha, deixa eu ver como tu é, também dá like. Também se eu dá marcar like. Eu vou ter meu cabelo de louro. Saiu! Ah, ela. Como vocês estão vendo, né? É assim. Então a gente tá jogando mais um mundo de Minecraft Pocket Edition. E Júlia, tem que ter pelo menos uma música quando a gente for entrar no vídeo. E Júlia? Júlia? Tu tá onde? Júlia? Oi. Oi, Júlia. Tu tá longe de mim. Vou te matar. Vou te assassinar. Deixa a tua porta aberta. Fecha aí. Meu não. Vou aqui rapidão.
Cuida, Julinha. Tá dando Minecraft. Já estou no Minecraft. Só ali esperando. Faz a panela, depois é carne de bisteca. O Deus da mentira, de chinela, e o Herobrine, bica na canela. Herobrine não vale uma moeda. Até acontecer algo sobrenatural. Surreal. Dentro de um portal. Nós não estamos. Não sei pra onde vamos, então vamos. Então vamos. De aventuras. Vencedora. Não sei o que será amanhã, mas a minha força se renova cada dia de manhã. Eu tô distante da minha casa, mas vou até o fim pra terminar essa jornada. Yeah, me diga onde estou, paraíso, paraíso. Oh, tudo que está caindo no mundo de ilusões, oh, dentro de um abismo. Diga onde estou, paraíso. Caindo no mundo de ilusões, vou dentro de um abismo. E onde estou, paraíso? Sou. Então, é isso mesmo. Será que é o fim ou apenas o começo? Eu vejo, mas não podemos ficar presos. Coragem pra seguir, acreditamos, nós podemos. É o que temos. Vamos vencendo todos os nossos medos. Dentro do inferno, floresta dos pesadelos. Não sei quando que voltaremos pro nosso mundo. Mas se for preciso, bora, galera, sou diferente. É o trailer da Guerra Civil. This is gonna... I'm waiting a long time for this.
Primeiro tu mandou jogar, aí depois tu faz. Some time away. Now you need to forward and give me all the work.